Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Leitura Espírita. Eu sou a Jéssica e hoje vou mostrar para vocês alguns lançamentos espíritas que chegaram por aqui e teve vídeo nesse estilo, né? Umas 2 semanas atrás. E vocês falaram que gostaram, então eu resolvi continuar e trouxe mais alguns lançamentos aqui para vocês conhecerem. Bom, vamos começar então por este daqui que eu achei lindo. Que é luz imperecível, estudo interpretativo do Evangelho à luz da doutrina espírita, coordenação Honório Onofre de Abreu, da União Espírita Mineira, em parceria com a Federação Espírita Brasileira, com a FEB. Esse livro é o resultado de um trabalho de mais de 40 anos, onde Honório Onofre de Abreu vai analisar alguns versículos do Novo Testamento. Imagina só, gente, resultado de 40 anos de trabalho. Olha só como o livro é. Ele traz o versículo e depois a explicação, né? A interpretação daquele versículo à luz da doutrina espírita. E eu achei interessante que teve um dia que eu abri esse livro assim numa página aleatória e eu li. E eu vi que esse livro pode funcionar também como um. Como é que chama aquilo? Devocional, né? Que sempre me perguntam se tem um livro espírita que dá para fazer devocional. Eu achei que esse daqui dá para fazer devocional, porque traz um versículo depois da explicação dele, né? Que nos traz uma reflexão e a gente consegue analisar a nossa própria vida. Então, esse daqui é um lançamento da FEB com a UEM. Linda a capa, não é, gente? Achei coisa mais linda. Lançamento também, que na verdade é uma edição nova. De Quem Tem Medo dos Espíritos, do Richard Simonetti, da SEAC, com parceria com a FEB. Eu li esse livro agora, recentemente, achei bem interessante, né? Tem algumas coisinhas aqui que o Richard tá. É porque tem um capítulo aqui bem preconceituoso, mas a editora traz uma nota aqui, né, falando que na época que o Richard escreveu esse livro, era aquele entendimento que se tinha na época sobre o assunto que é tratado no capítulo. Mas o livro é muito bom, é bem interessante, porque o Richard vai explicar várias questões do livro dos Espíritos. Um outro livro que chegou aqui foi essa semana, é esse lançamento da Fergs Editora, que é Doença de Alzheimer, um olhar biopsicossocial e espiritual. Não li esse livro ainda, tá? Então não tenho como falar exatamente, mas o livro é bem bonito por dentro, olha só. Bem tranquilo de ler, tem uma diagramação ótima também para ler. Bem interessante. Vocês viram esse lançamento? Outro lançamento também da Fergs Editora é este livro aqui, Família, Jornada de Libertação. Dei uma folheada aqui nele, já quando ele chegou, também é bem bonito por dentro. Olha só. Vai falar aqui sobre vários temas envolvendo a família, olha só. Período infantil, período juvenil, chegada de novo ser, despertar para a vida, namoro e despertar da sexualidade, mudanças de interesse, tios, sobrinhos, primos, o ninho vazio, quando o filho retorna à casa dos pais, enfim, todos os assuntos ligados à família. Parece que é muito bom também. Recebi também do Carlos Sete Bastos, ele me enviou dois livros. Ele me enviou esse daqui, Espiritismo sob Investigação e Espíritos sob Investigação. Eu ainda não li, né? Mas aqui, pelo que eu li aqui atrás, parece que esse livro vai falar mais. Ele traz uma pequena biografia de Allan Kardec e vai falar sobre os médiuns que trabalharam junto de Kardec na codificação. E esse daqui, ele vai falar sobre a progressividade da doutrina espírita, né? Porque Kardec trouxe a doutrina como uma doutrina progressiva que ia se atualizando à medida que os anos iam se passando. Mas como será que está acontecendo essa progressividade? Será que ela está acontecendo na doutrina espírita? Então eu comecei a ler, ó, li um pouco, mas aí eu vi que tem mais lógica ler este aqui primeiro. Então eu acho que vou parar de ler esse, vou ler esse primeiro e depois volto a ler esse. Mas eu achei muito interessante, gente. Eu amo esse meu estilo de livro, sabe? Assim, que fala sobre
a história do Espiritismo, a história de Allan Kardec, como isso começou. Eu amo esses livros. Luiz von Rivals me enviou também o lançamento dele, naquele estilo que eu mostrei no outro vídeo das colônias espirituais. Esse aqui é Amigos Espirituais. São ilustrações feitas com a ajuda da inteligência artificial de vários personagens importantes no Espiritismo, como, por exemplo, Anjo Ismael, Maria de Nazaré, Maria Madalena, Joana de Ângeles, Dr. Fritz. Tem aqui também o Leon Denis, a irmã Sheila. Vou mostrar para vocês, olha só, abri aqui em Maria de Nazaré. Olha que lindo! E aí, eles fizeram as ilustrações baseada em descrições dos livros de Chico, dos livros de outros médiuns também. Esse aqui é Jesus. É difícil passar. Emmanuel. Ó. Lívia Lentulus, né? Esposa lá do Publius Lentulus, já 2000 anos. Maria Madalena, olha que linda. Bom, este livro aqui, se você ficou interessado, tem lá no site kitevangelho.com e eu tenho um cupom de desconto lá que é a leitura 10. Então, se você quiser comprar um livro lá, use o meu cupom que você ganha 10% de desconto. Bom, foram esses os lançamentos que chegaram por aqui. Me conta se você aí já leu algum, se você já estava sabendo desses livros. Eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Te aguardo aqui no próximo vídeo do canal. Um grande abraço e até mais!